Vale o risco. E a ciclovia aqui, ó. Free. Liberada. Ali no ponto de ônibus fica interessante, porque fica bem estreito. Olha lá. Por trás não tem como passar. Na frente sempre tem pedestre, porque é ponto de ônibus. Escolhas de cada um, né? Fazer o quê? Aquele casal que eu tava filmando ali atrás, aqui agora no sinal, eles passaram de uma forma meio brusca na hora que esse rapaz de camisa preta tava querendo avançar, né? E aí ele foi e parou, levou um susto. Não sei se deu pra perceber. Então ele levou um susto. E aí, aqui atrás agora, eu que levei um susto com ele. Eu queria fazer outra passagem, né? Eu tava do lado de cá. E ele jogou, né, pra virar aqui pra esquerda. Não olhou pra trás, pra ver se tava vindo alguém, não sinalizou. Vou virar, vou entrar. Mas eu já tô batizado, né, quanto a isso, a experiência do dia a dia. É, faz com que a gente tenha um pouco de cautela e prudência mesmo, né, nessas situações. Sempre andar numa margem segura, de segurança. Principalmente onde existe a possibilidade de conversões, né, de entradas e saídas. Ficar atento porque alguém pode querer ir para esquerda, para direita, né, sair da ciclovia. Nunca colocar de lado. Nunca assim garantir, né, que a pessoa sabe que você tá ali, você tá vendo, né? Eu tô atrás aqui, eu tô vendo. Então eu tenho a condição e a possibilidade de antecipar, né, de parar antes, deixar o cara fazer a manobra dele e daí a gente parte em segurança. Mas ele não olhou, ele não sabia que eu tava vindo, né? Então aí a experiência de andar todo dia aqui falou mais alto. Tem que ter, né, cara, esse tipo de prudência, de cautela, para que todo mundo fique bem, né? Para que haja segurança. Vambora!